são vocês, eu sou Natália, sou do canal Santa Cruz Feira Digital. E nós hoje estamos diretamente do Calçadão, né? Calçadão Miguel Arraio. Isso. E vamos estar passando aqui para vocês os melhores fornecedores aqui do Calçadão Miguel Arraio, Santa Cruz de Capibaribe. E você que chegou aí nesse vídeo, quer compartilhar? Não, deixa o seu like. Compartilha, ativa o sininho para ser notificado dos próximos vídeos, nós temos vídeos todos os dias. E é isso aí, bora pro vídeo. Bora lá. Agora na AR Confecções Esportivas, vocês pediram aí, né? Era um fornecedor, um fabricante de camisa de time, já encontrei aqui. É, anota aí o telefone para contato. DDD 819 9812-7066. E tem outro WhatsApp também, DDD 81 99269-1625. Agora vem comigo e vamos conhecer o endereço dele, conhecer a mercadoria dele, vem comigo. Olha só, esse fornecedor, esse fabricante, ele fica aqui no Calçadão Miguel Arraes. Chega aqui no Calçadão, vocês olham para cima que também tem as placas, igual lá no Moda Center, que indica as cores do setor e o endereço dos fabricantes. Esse daqui fica na rua dele, nesse corredor aqui, ó. Você vem aqui comigo direto, é, o box é no 75, bem facinho de você localizar, viu? Olha só, ali tem a placa, olha só, fica aqui entre o Calçadão, a parte do setor amarelo, você entrar aqui nesse corredor, terceira rua à esquerda, e ele trabalha aqui, bem aqui, olha só, na rua D, box 75, 76, e é um fornecedor que trabalha com camisa de time. Vamos conhecer aqui a mercadoria deles. Olha só, aqui vocês vão estar encontrando, olha só, camisa de time adulto e infantil, tá certo? Deixa eu passar logo um pouquinho para vocês verem direitinho aí a modelagem, né, o tecido. Olha só, camisa de time aí, vocês pediram aí. Aí olha só, do Corinthians também, meninas, olha só, tá vendo? Essas aqui são as infantis que eu tô mostrando para vocês, tá ok? O tecido que eles trabalham, a gente trabalha no tecido poliéster, tá ok? As camisas infantis, olha só, são a partir de R$ 5,00 no atacado, viu? Também trabalhamos, olha só, com conjuntos infantis, meninas, olha só. Deixa eu mostrar um pouco aqui dessas aqui para vocês também estar dando uma olhada. São vários times, viu? Trabalha com mais de 20 times aí. É, os conjuntos infantis são de R$ 8,00 também no atacado. A gente faz entrega aí a partir de 20 peças e a partir de 5 peças já sai preço de atacado. Deixa eu mostrar aqui agora para vocês os modelos adultos. Tá ok? Olha só, tem do Flamengo, do Palmeiras, do Paris Saint-Germain. É tudo fabricação própria, tá certo? Olha só, aqui a gente tem outros modelos ali também, pra vocês estarem dando uma olhada. É fabricação própria, tá certo? A gente também trabalha, olha só, com shorts adultos, shorts de time. É, também é no tecido poliéster, que é aquele tecido que é apropriado para material esportivo, tá ok? Olha só, tem um short do São Paulo também, do Corinthians. Olha só, aqui os shorts adultos, meninas, ficam de R$ 10,00 no atacado, tá certo? É um precinho aí bem acessível aí pra você que quer começar, né, a empreender, a ter seu próprio negócio, viu? Shorts aí no tecido poliéster de R$ 10,00 no atacado. A partir de 5 peças já sai preço de atacado e a partir de 20 peças sai as entregas. Olha só, deixa eu mostrar ali pra vocês... É, os conjuntos que eu falei para vocês, os conjuntos você pode montar, né, o adulto e o infantil. O conjunto infantil fica de R$ 8,00 no atacado. Por exemplo, esse conjuntinho do Flamengo, olha só, fica de R$ 8,00 no atacado, no tecido poliéster. E a gente faz entrega nas excursões, nas transportadoras que vem aqui no Moda Center. Fazemos entregas a partir de 20 peças. Olha só, esse daqui já é o conjunto aqui adulto, olha só. Viu? Aí o short fica R$ 10,00 no atacado. E as camisas adulto fica R$ 9,00 também no atacado. Aqui é tudo fabricação própria, tá ok? Vocês vão comprar com o fornecedor, né? Um fabricante aí diretamente aí da fábrica. Por isso que é um precinho, meninas, bem acessível. Que dá pra você revender aí na sua cidade tranquila. Ele trabalha com mais de 20 modelos, tá ok? Tudo fabricação própria. E o short, deixa eu dizer aqui o short pra vocês. Olha só, o short, a gente trabalha com o short em viés, certo? Short em viés, com bolso, com cadarço e o short com bordado, tá certo, meninas? O short aqui, olha só, é com bordado. É um diferencial exclusivo da nossa empresa, tá certo? E para vocês fazerem os pedidos aí, a partir de 20 peças a gente faz entrega aí para todo o Brasil. Vamos dar uma refrisada aqui, olha só. Camisa adulta, vocês vão comprar aqui nesse box
de R$ 9 no atacado. Os shorts de R$ 10 no atacado, tá ok? A partir de 5 peças já sai esse valor de atacado. E as entregas saem a partir de 20. É uma ótima opção aí, né? Olha só, para você quer começar a empreender, ter seu próprio negócio. Os conjuntos infantis ficam de R$ 8 no atacado. Aqui a gente tem elas adultos também. Olha só, deixa eu mostrar essas outras assim, ó, para vocês. Aí vocês entram em contato com ele, que ele vai estar mandando o catálogo para vocês através desse número aqui. Olha só, telefone para contato: AR Confecções Esportiva, DDD 819-9812-7066. O outro telefone, DDD 819-9269-1625, tá certo? Vocês vão entrar em contato com esse fornecedor, esse fabricante, através desses telefones para contato, e ele vai estar mandando, né, o catálogo para vocês, as formas de entrega, tá ok? Se bem que eu já estou falando para vocês aí as formas de entrega. Olha só, faça como essa senhora aí, olha só, traga um carrinho, venha comprar aqui com a gente no Caçador Miguel Arraes. Já chegou umas clientes aí para comprar aqui com a gente, tá vendo? Estamos aqui, olha só, no box AR Confecções, que é um fabricante, né, que trabalha com camisa de time. A fabricação aqui é tudo fabricação própria. Lá em cima, meninas, olha só, a gente também tem as camisas internacionais, como Real Madrid, Barcelona, Paris Saint-Germain, Chelsea, tá certo? Olha só, chegou outra menina aqui também, ó, veio comprar com a gente. Bom dia, tudo bom? Faça como elas aí, olha só, venha comprar com a gente no nosso ponto físico. É muito fácil de você localizar a gente. Não tem como você perder o nosso endereço, eu mostrei aí no começo do vídeo. As camisas, olha só, também temos essas aqui de time. É, fica R$ 9 a camisa adulto, tá ok? O preço é bem acessível para você que quer começar a empreender. E a infantil temos de R$ 5 no atacado. Fazemos entregas a partir de 20 peças, enviamos para todo o Brasil através das excursões, das transportadoras que vem aqui no Moda Certa. Qualquer dúvida, entre em contato diretamente aí com o fornecedor, com o fabricante, para ele estar explicando para vocês. E ele vai estar, né, mandando o catálogo das peças disponíveis. Deixa eu mostrar essa camisa aqui, olha só, do Palmeiras, tá vendo? São adulto e infantil aí. Faça seus pedidos aí que a gente envia para todo o Brasil. Mas chegou outra cliente aqui, veio comprar com a gente. Deixa eu mostrar essa daqui, que ela tá com o conjunto completo. A camisa adulto, olha só, é R$ 9 no atacado, tá ok? E os shorts de R$ 10 no atacado. O nosso short é tudo fabricação própria, as camisas também. É, os shorts são no tecido viés, também trabalhando com short com cadarço, com bolso e ele com bordado, tá ok? Que é um diferencial exclusivo da nossa empresa aqui, no Parque das Feiras de Santa Cruz. É, esse fornecedor envia para vocês via excursões, via transportadoras, certo? Os conjuntos infantis vocês vão comprar de R$ 8 no atacado, e o tecido que a gente trabalha é tudo no tecido poliéster. Faça seus pedidos aí, olha só, que a gente envia para todo o Brasil. Vem gente de todo o Brasil comprar aqui com a gente, as meninas estão aqui fazendo o pedido delas. Qualquer coisa aí, você vai entrar em contato com esse fornecedor através desse telefone aqui, ó. Deixa eu deixar aqui o telefone desse fornecedor. Olha só, a AR Esportiva fica aqui no Parque das Feiras, no Caçador Miguel Arraes. Telefone para contato: DDD 819-9812-7066. E o outro telefone também para contato: DDD 819-9269-1625. Aí você entra em contato com esse fornecedor, com esse fabricante, e ele vai estar mandando para vocês o catálogo das peças atualizadas, tá ok? É, dando uma lembrada aí, pessoal, que esse fornecedor, ele fica aqui no Caçador Miguel Arraes, porém a sua mercadoria vai via excursões e transportadora que vem aqui no nosso polo de confecções. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. E você que chegou aí agora, dê uma pausada aí no vídeo, anote esse telefone bem direitinho, DDD 819-9812-7066, e o outro também é DDD 819-9269-1625, tá ok? Faça seus pedidos aí, porque aqui a gente manda, olha só, para todo o Brasil, via transportadora, via excursões. Olha só, a menina está escolhendo essa camisa aqui para vender lá, né, na cidade dela. E a gente finaliza por aqui no box da empresa aí, da AR Confecções, viu? Faça seus pedidos aí, que aqui a gente trabalha exclusivamente com camisas de time. Enviamos para todo o Brasil através das excursões transportadoras. Temos camisas infantis aqui a partir de R$ 5 no atacado. A camisa adulta R$ 9 e o short R$ 10 no atacado. A partir de 20 peças a gente manda aí para o Brasil inteiro, tá ok? E a gente finaliza por aqui na empresa AR Confecções.